inside of me. Gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu estou fazendo uma receitinha, uma salada de berinjela no micro-ondas. Muito fácil de fazer, fica muito gostosa. E desde já, não esqueçam de deixar seu joinha, compartilhar, se inscrever, deixar seus comentários e me seguir lá no Instagram. E para quem não me conhece, meu nome é Norma. E vamos começar? Os ingredientes da salada de berinjela. Então vamos começar, né? Aqui tem duas berinjelas médias, cortadas bem fininhas, de molho no água com vinagre. Aí daqui vocês tiram e colocam numa vasilha que possa ir ao micro-ondas. Dá uma espremidinhas, assim, uma escorridinha. Passa pro tapoé. Pra tirar o amargo da berinjela, né? Ai, gente, essa salada é uma delícia. Pro final de ano, então, não se fala. Um churrasco, uma carne assada, tudo de bom. Então aqui é isso, gente, ó. Reserva isso aí pra lá. Aqui vamos estar colocando... Não, gente, aqui vamos estar colocando um pouco de sal. Não precisa ser muito não, viu, gente? Só um pouco mesmo, pra poder desidratar a berinjela. Dá uma mexidinha. Mexe ela. Então aqui é só isso por enquanto, né? Agora vocês vão levar ao micro-ondas, temperatura máxima por 5 minutos. Vou esperar mornar um pouco, depois eu volto com vocês, ok? Ó, gente, agora vocês vão espremendo pra soltar esse soro da berinjela, né? Pra não estar amargando. Eu vou colocar a mão que é bem melhor, né? Ó, tá vendo o tanto que sai de água? Isso aqui tudo tem que tirar. Dá uma espremidinha. Espreme bem mesmo pra tá vendo, ó, bastante o sumo, tá vendo? Quanto mais vocês espremem, mais água ela vai soltar. E mais boa vai ficar, com certeza. Tá vendo, pessoal? Tem bastante mesmo. Vai soltar bem esse suminho. É isso que faz amargar a salada. Ai, meu Deus, você pegou. Pronto, gente. E é isso, agora tá assim. Vamos colocar. Agora vamos acrescentar um pimentão médio vermelho, de pequeno para médio. Aí vai de vocês também, né? Da quantidade de pessoas, que tudo pode estar aumentando aqui. Aumentando ou diminuindo. Um pimentão verde e um amarelo. E vamos colocar um temperinho, salzão para salada de legumes. Pode ser de legumes ou para salada. Aí vai de vocês também. Deixa eu pegar aqui, peraí. Ou de salada. Um ou dois, né? Eu tô colocando só um. Nós vamos dar uma mexida. Mexe bem. Tá misturando. Agora, tá vendo? Pronto, depois de bem mexidinho, vamos levar ao micro-ondas por mais 5 minutos em temperatura máxima. Olha, gente, depois de 5 minutos, vamos tirar. Cuidado não se queimar. Olha como está ficando, gente, ó, que coisa linda. Nossa, é muito boa essa salada, viu? E rapidinho faz. Fim de ano, então, para comer com churrasquinho, uma carninha assada. Agora vamos colocar
Aqui temos 2 cebolas médias e 2 dentes de alho cortados em filete. Vamos acrescentar aqui. Vamos acrescentar as azeitonas, meia xícara de azeitona, ou a gosto de vocês. Aqui temos também meia xícara de vinagre, de álcool, 1 xícara de azeite, e aqui vamos colocar 1 colher de sopa de chimichurri. Pra quem não gosta, pode colocar orégano, um pouquinho de tempero baiano, um pouquinho de pimenta do reino. Aí vai a gosto de vocês. Mas assim fica muito bom esse chimichurri na salada. Uma maravilha. Vamos mexer tudo. Vamos dar uma boa mexida. Misturar todos os ingredientes. O sal é só por último, viu, pessoal? Pra tá acertando o gostinho, porque já vai um pouquinho, né? Tem no sazão também um pouco. E agora, gente, vamos levar ao micro-ondas temperatura máxima de novo por 12 minutos. Mas a metade do tempo vamos tirar para estar mexendo. Agora, gente, já deu os 12 minutos. Não esqueçam de mexer na metade do tempo. E ela ficou assim, gente, ó, fica essa maravilha. Agora vamos acertar o sal. Está bom de sal, direitinho. Pra mim, bota um pouquinho de sal. Vou botar mais um pouquinho de sal. Uma pitadinha assim, pronto. Mexer bem. Então, pessoal, essa salada aqui é uma delícia. Quanto mais tempo ela ficar na geladeira, melhor ela fica. É ótimo, então, para fim de ano, vocês fazem com antecedência, uns 3 dias antes. Nossa, vai ficar muito boa. Vocês vão amar. Agora eu vou passar por esse refratário. Olha que linda que ela fica. Linda e gostosa. Olha, agora deixar esfriar e levar para a geladeira. Já pode estar comendo, mas quanto mais ficar, melhor ela fica. E é isso, gente. Não esqueçam de compartilhar e deixar o seu joinha. E até a próxima.